E aí galera, beleza? São 10 horas e 35 minutos. Estamos chegando aqui em Marília, São Paulo. Vamos dar um salve pra galera de Marília aí, ó. Tá 20 graus aqui, hoje dia 6, né? 6 do 7 de 2015, dia 6 de julho. São 10h36 já. Deixar um salve pra galera aí, ó. Chegando aqui, passando já a Marília. Daqui a pouquinho estamos em São José do Rio Preto. E vambora, tem chão pra andar ainda. Eu tenho que rodar hoje, no mínimo uns 750 km hoje. Ver se cedo, vamos rodar. Valeu galera, vamos junto. Acompanha aí, um abraço, tudo de bom. Daqui a pouco estamos na área de novo aí, hein? Valeu galera, obrigado aí, ó. Pertinho de Assis, um abraço pro meu amigo Cristiano Bueno aí, ó. Não deu tomar café hoje lá, hein, Cristiano? Pessoal de Lins, Tupã, Pompeia, toda essa região aí, ó. Tamo na área, tamo passando, hein? Cristiano mora aqui em Chavantes, também tem um canal dele no YouTube aí. E também faz vídeos igual eu, ó. Cristiano Bueno, meu amigo. E saiu hoje cedo, lá pra região do Vale do Paraíba. Pra Rio de Janeiro, pra aqueles lá. E tá na área também. Um abraço, Cristiano. Tudo bom? Outra hora nós vamos fazer um esquema aí, hein? Vai ter que fazer uns lanches lá na tua casa. A tua especialidade é lanche. Vou mostrar pra você como é que se faz lanche de verdade. Tamo junto, amigão. Um abraço, tudo de bom. Marília, é o CEP, tamo junto. Chegando aí. Um abraço, galera.